Tudo bom, pessoal? Faz tempo que a gente não grava, vamos tentar gravar vídeo novo aqui, trazer aqui para vocês. Eu quero ver se eu gravo pelo menos mais uns três essa semana, pra gente deixar esses três aqui, além desse que eu tô gravando agora, mas vamos lá. Eu quero falar sobre alguns assuntos legais aqui. Vamos começar por esse, porque eu recebi um vídeo nesse final de semana. Eu vou deixar esse vídeo aqui, eu vou deixar no link aqui para vocês, ou eu vou pedir pro pessoal colocar aqui, eu vou pedir para eles colocarem aqui. Vamos assistir esse vídeo. Eu já volto para falar com vocês aqui. Vamos lá. Hi, excuse me, ma'am. Can I help you? Hi, how are you? Oh, no, thanks. I'm just charging my car. I see that, but this is my house and it's my charger that you're using. I know. It'll be like 20 minutes. Yeah, but that's really not... You can't just pull up to someone in someone's driveway and use their charger. You didn't even ask for permission. I mean, maybe if you knocked on my door and asked me, I would have potentially let you, but you just pulled in my driveway. My wife's about to be home any minute now. You're in her spot. Okay, well, I'm pregnant. My car's about to die. So I had no choice, and I saw that there was an empty charger. Are you recording me right now? Is that why your phone's up like that? I am recording you because you're on my property, and I'm sorry that your car is about to die, but you know there are superchargers that you're supposed to... Tesla will tell you when your car's about to die. I mean... Okay, so you have to stop recording me and stop recording my plates. My husband is an attorney, so you're not going to put this video anywhere, so I'm not sure what you're doing with your phone. How, I mean, do you normally do this? Do you normally pull up to people's houses and use their chargers? Normally, my car isn't dying. I had to go to the doctor. My car was dying on the way home. I'll be done in like 20 minutes. It's really not that big of a deal. I mean, you didn't even ask for permission. Is it that big of a deal? Were you using it right now? I wasn't using it, but you're in my wife's parking spot. Okay, and can I help you? I mean, where are It'll be done in 15 minutes. You know, I don't understand the big deal. I understand. Would you like a pregnant woman to be stuck in the road? No, well, I mean, it's not my problem that you're pregnant. Just because you're pregnant doesn't give you permission to do whatever you want. No, but if there was a charger and my car was about to die, then yes, I was going to charge my car. Are you insane? Can you back away from my car, you're please? You're in my... driveway. I understand that, but can you back away from my car, please? All right. I need you to unplug and drive away. Otherwise, I need you to stop recording. I need you to unplug and drive away. Otherwise, I'm going to call the police. Okay. Well, I'm going to call my husband, and he's going to... All right. That's fine. You can call... He's going to press charge. You can call whoever you want. Please, can you please just unplug and drive away, please? I need like 10 minutes. Just unplug and drive away, please. Otherwise, I'm going to have the police here. See, it's not... It worked just fine. I didn't even know... You can put it back yourself. I'm not putting it back either. Alright. Have a nice day, man. Please do not come back here again. No problem. Então, pessoal, o que acontece? Sabe quantas vezes eu já vi gente vir reclamar pra mim, amigos, clientes meus, que situações iguaizinhas a essa aí do vídeo aconteceram aqui... Aqui no Texas, eu não vi isso acontecer ainda. Não quer dizer que não aconteceu, não, tá? Pode ter acontecido, sim. Tô dizendo que não vieram me falar nada com relação a isso. Se você mora por aqui, escreve aqui embaixo se você já viu isso. Mas eu já vi muita gente reclamar disso. Na Flórida, em Nova York, na Califórnia, direto. Isso é direto. É o que vocês mais vão achar de vídeos, quando eu fui pesquisar, quando me falaram e mandaram esse vídeo pra mim, o que eu mais achei foi na Califórnia, mas vocês vão ver em vários outros lugares, tá? O que que acontece? Gente folgada e vagabundo que eu quero dizer, vagabundo mesmo, cara de pau, porque alguém pra fazer um negócio desse tem que ser muito cara de pau. Uma mulher dessa, nossa senhora, e ela ainda fala que o marido é advogado, e daí que o seu marido é advogado? Eu mesmo tinha puxado aquele negócio lá do carro dela, colocado ali no meu carregador, ainda com trava, para nunca mais uma sem noção dessa chegar por ali. E agora o cara ainda perguntou muito bem, né? E daí que você tá grávida? Eu não tenho nada a ver com isso, eu não participei da história, eu não tenho nada a ver com isso. Se você não carregou seu carro à noite, o problema é seu. Mas o que que a gente tem visto acontecer? Muito. As pessoas... eles estão fazendo muito isso de furto de energia elétrica aqui para carregar carro, e estamos vendo também muitos furtos de gasolina. Então eu estou fazendo esse vídeo aqui para alertar vocês. Você tem um carregador fora da sua casa,
Fique esperto, trava esse carregador, ponha numa travinha ali, ponha alguma forma que ninguém consegue acessar, porque isso tem acontecido muito. E outra coisa, as pessoas têm furtado gasolina no posto de gasolina. Sem você perceber, ela tira, enquanto você está dentro do seu carro, ali, vendo o celular ou alguma coisa, ela tira a mangueira do seu carro, coloca no carro dela, pega outra mangueira e coloca no seu carro, da bomba dela, que não está andando, tá? Aí ela vai abastecendo com o seu cartão de crédito. Quando você termina, muitas vezes você nem vê onde está conectada a sua mangueira ali, você simplesmente volta para a bomba. Aí ela vai lá e destroca as mangueiras e o carro dela está abastecido e o seu carro não. Tomem muito cuidado com isso, que isso tem acontecido em vários estados aqui. Muitos lugares a gente vê isso e muitos vídeos de pessoas reclamando desse tipo de coisa. E a questão de furto da energia elétrica, quando essa pessoa me mandou esse vídeo, ele me mandou o link no meu Instagram, eu olhei e falei, putz, já vi tanto isso, eu quero gravar um vídeo. O que tem acontecido? As pessoas sabem que você tem um carro elétrico, então ela sabe o horário que você sai da sua casa. Ela vai ali, para o carro dela, deixa ali 40 minutos abastecendo o carro dela, sai dali e a conta de luz dela é baixíssima e a sua vem cada vez mais alta. As pessoas nem percebem. Outra coisa que eu já vi acontecer, as pessoas conectam em alguma tomada da sua casa, vizinho, conecta uma tomada na sua casa, em algum lugar onde você não tenha muita passagem. Então, por exemplo, você tem uma tomada na lateral da sua casa, no jardim, na divisa da parede com o seu vizinho. Ele conecta uma tomada ali de energia, passa por trás da grama para você não perceber ali, e aquela tomada está ligada no carregador do carro dele. Ele deixa ali, ó, o tempo inteiro. O tempo inteiro. E você nem percebe o que está acontecendo, mas quem está pagando a energia do carro dele, o consumo, é você. Outra coisa que eu já vi acontecer aqui, um monte de gente reclama, é pessoas lavando o quintal e reenchendo a piscina com a mangueira do vizinho. Tá? Isso eu já vi acontecer muito. Já vi isso acontecer com brasileiros. Brasileiros que moravam do lado de brasileiros, isso aconteceu. Em americanos eu não me lembro de nenhuma história parecida com essa, mas essa de roubar água para encher piscina, eu vi acontecer, me contaram, vieram contar para mim, amigo meu veio contar, vizinho brasileiro, chama a polícia, deu um chabu absurdo aí com relação a isso, acabou não dando nada porque ele não tinha como provar que realmente houve água, porque ele foi lá e fechou, né? Mas o cara tinha ligado na mangueira externa uma mangueira comprida para repor a água de dentro da piscina dele, né? Então isso infelizmente a gente vê acontecer aqui. Quis gravar esse vídeo aqui para vocês ficarem atentos a esse tipo de situação. Roubo de energia elétrica para carro tem acontecido muito, muito, muito. É furto, na verdade, não é roubo. E lembra, você está dentro da sua casa, né? Ali você pode chamar a polícia na hora. Nem bate boca. Chama a polícia na hora, fecha o carro da pessoa para ela não sair dali. Chama a polícia, deixa a polícia vir que vai, deixa arder. Porque aí esse bando de picareta mau caráter vai responder pelo crime que eles estão fazendo. E se vocês olharem, a grande maioria dessas pessoas, elas ainda são arrogantes. Ah, são 20 minutos, você vai me regular 20 minutos de energia elétrica? Tava aqui, ó. Eu peguei aqui porque tava aqui. Não, tava aqui, tá dentro da minha casa. Isso aqui é minha propriedade, né? A gente tem pessoas folgadas e pessoas sem noção em vários lugares do mundo. Lembrem disso, fiquem atentos, porque a conta pode chegar mais alta aí para vocês. Grande abraço, fiquem com Deus. Deixa aqui se vocês já viram esse tipo de situação acontecer, aonde aconteceu. Vai ajudar com certeza as pessoas a ficarem mais atentas. Obrigado.